aí. Então, vou fazer uma trilhazinha aí, hard, básica, né? Pra quem quer até o final, vai poder, vai. Quem não dá conta, fala pela metade. E no Rio, vai ter a foto, a dona Márcia vai bater as fotos no Rio, e um abracinho pro pessoal ali. Então a gente vai fazer o trilho aqui, de oração nossa aqui do trilheiro. A dona Márcia, o seu Júlio e o Rogério. Vai fazer um vídeo no Rio, para mais a foto. Uma moto por vez no Rio. Para. É, só atravessa, o próximo só atravessa quando o outro já passa. Senhor, cada vez que subo numa moto, eu sinto liberdade e ao mesmo tempo tenho medo de encontrar-te num desses caminhos perplexos do mundo. Como sou frágil diante da natureza e ao mesmo tempo me sinto forte, dono de mim, quando estou numa motocicleta. Mas, Senhor, não quero perder minha vida num desses momentos. Quero que o guidão de minha moto esteja sempre firme em minhas mãos. Que o capacete que me protege a cabeça seja a segurança de que preciso. E que Tu, Senhor, seja a minha proteção permanente. Perdoa-me, Pai, se por vezes abuso da liberdade que me deste e corro alucinado ou me perco nas emoções da velocidade em busca de respostas. Permita que a cada dia eu possa sentir a Tua presença na brisa que recebo no rosto, na velocidade e na superação de meus próprios limites e na responsabilidade da vida que Tu me deste. Quero sentir Tua presença protetora e amiga, pois sei que estás comigo como meu caroneiro. Protege, Senhor, nossas vidas e acolhe junto de vós os companheiros que já partiram e que eles possam viver as alegrias de estarem convosco e que nós tenhamos a esperança de um dia também encontrá-los. Protege, Senhor, nossas motos, nossas vidas, nossos caminhos, para que na certeza de Tua presença possamos dar-te glória e louvor para sempre. Amém.